triglicerídeos são uma espécie de lipídio, gordura, encontrado no sangue. As calorias convertidas pelo corpo não foram utilizadas imediatamente em triglicerídeos. Eles são encontrados nas células de gordura que, circulante no sangue, dão energia para seus músculos de forma com que eles ajam. Triglicerídeos não são semelhantes ao colesterol que o corpo precisa para estruturar a célula e a síntese hormonal. A quantidade pertinente de triglicerídeos é importante para corrigir o funcionamento das células. No entanto, o excesso de triglicerídeos não são saudáveis. A causa de triglicerídeos elevados pode ser um estilo de vida sedentário, obesidade, diabetes mal controlada, doença renal, fatores genéticos e outros. O nível de triglicerídeos elevados no seu corpo geralmente não tem sintomas, mas pode causar um alto risco de pressão alta, doenças cardíacas, AVC, bem como problemas de colesterol. Aqui nós vamos mostrar as principais dicas de tratamento natural para os triglicerídeos que podem estar elevados em seu sangue. Com essas dicas, você pode facilmente baixar o seu nível de triglicerídeo por mudanças do estilo de vida. Uma dieta apropriada de vários remédios simples em casa. São tratamentos naturais e seguros que você pode fazê-lo mesmo em casa. No entanto, recomendamos que você consulte sempre seu profissional de saúde para ter o diagnóstico adequado antes de aplicar qualquer um deles. Primeiro, o vinagre de maçã. Este vinagre tem a capacidade de ajudá-lo a reduzir os triglicerídeos a níveis de colesterol bem baixo. Portanto, o uso do vinagre de maçã é um tratamento eficaz para os triglicerídeos elevados. De acordo com um estudo publicado em 2022, o vinagre de maçã é capaz de melhorar o perfil do lipídio sérico em ratos normais e diabéticos, elevando os níveis de HDL e reduzindo o colesterol LDL, ou mesmo chamado de ruim. Ele vai diminuir os triglicerídeos. Além disso, o vinagre de maçã cura efetivamente os triglicerídeos excessivos que causam doenças hepáticas, de forma gordurosa. Como fazer? Uma colher de chá de vinagre de maçã, não filtrado, um copo de água, um pouco de mel cru. E como é o processo? Em primeiro lugar, você vai adicionar uma colher de chá do vinagre de maçã num copo com água. Então, você vai adicionar o mel e misturar. Beber essa solução duas vezes por dia por pelo menos 2 meses. Você pode também fazer uma mistura incluindo o vinagre da maçã com a maçã fresca, uva, laranja ou outros sucos de frutas. Segundo, a pimenta caiena. Essa pimenta tem sido conhecida como um aromatizador picante adicionado em seus alimentos, como a pimenta caiena, também contém um composto alcaloide que é a capsaicina, ajudando a reduzir o colesterol LDL, bem como os triglicerídeos em pessoas obesas, onde ele tem a capacidade de naturalmente baixar os triglicerídeos no sangue. Para usar essa pimenta como tratamento para triglicerídeos elevados, como vamos fazer? 1/2 colher de chá de pimenta caiena, 1 xícara de água quente. E como é o processo? Em primeiro lugar, adicione a pimenta caiena à xícara de água. Então você deve mexer e beber 2 vezes por dia por várias semanas. Terceiro, aumente a ingestão de fibras. A fibra é outro tratamento para os triglicerídeos elevados porque tem a capacidade de regular como seus alimentos são absorvidos. Além disso, os alimentos ricos em fibras podem diminuir significativamente os seus triglicerídeos excessivos, bem como o colesterol LDL. Na verdade, tanto a fibra insolúvel quanto a solúvel ajudam na redução do nível de triglicerídeos. A fibra solúvel se conecta com os triglicerídeos excessivos, como um gel, e seu corpo pode remover esse gel facilmente.
Também vai aliviar e diminuir a taxa de absorção de açúcares e gorduras. Além disso, a fibra insolúvel é benéfica no manejo de dores de fome e aumenta a absorção de nutrientes para o seu corpo, que ajuda a perder peso corporal. Assim, você deve comer alimentos ricos em fibras solúveis, como bananas, aveia, morangos e ervilhas. Além disso, não se esqueça de consumir produtos integrais de trigo, grãos integrais, verdura, feijões e muitos vegetais. Quarto, faça exercícios regularmente. Como você sabe, as atividades físicas desempenham um papel essencial em sua vida. Eles ajudarão na perda de peso, que é capaz de diminuir o excesso de triglicerídeos. Além disso, também pode ajudar na redução da pressão arterial e do nível de colesterol. Um estudo publicado no ano de 2022 destacou que as atividades agudas de resistência de alta intensidade são mais eficientes do que atividades de intensidade baixa ou até moderada na atenuação da elevação do triglicerídeo pós alimentação. Portanto, realizar exercício de resistência de alta intensidade durante sua rotina diária é um tratamento simples e útil para os triglicerídeos elevados. Além disso, você também pode consultar seu profissional de saúde para obter exercícios apropriados para sua condição em particular. Quinto, o alho. É conhecido como um excelente alimento eficaz para triglicerídeos elevados. Um estudo publicado em 2006 afirmou que o uso do alho em sua refeição tem a capacidade de reduzir significativamente os triglicerídeos a níveis de colesterol e glicemia. O alho cru tem um impacto mais eficaz do que o alho cozido no gerenciamento desses parâmetros, porque esse alimento cru contém atividade de redução lipídica. Como é o processo? Você come 2 a 3 dentes de alho cru quando seu estômago está vazio. Você faz isso todos os dias por vários meses para notar os resultados satisfatórios dessa ação. Você pode incluir alguns dentes de alho frescos em seus molhos de suas saladas. Sexto, semente de coentro. Essas sementes têm sido conhecidas como um tratamento tradicional para os triglicerídeos elevados. Um estudo publicado em 2022 afirmou que os níveis de triglicerídeos e colesterol diminuíram significativamente em animais que alimentavam-se de semente de coentro. A razão é que as sementes de coentro têm a notável ação hipolipidêmica no metabolismo lipídico. Qual é o processo? Em primeiro lugar, você vai misturar 1 a 2 colheres de chá de semente de coentro com 1 copo de água. Então, você ferve a água e depois você deve deixar esfriar. Finalmente, você bebe esse método, né, ou seja, a utilização 1 a 2 vezes todos os dias por alguns meses. Sétimo, a canela. É um tratamento impressionante e seguro para os triglicerídeos elevados. De acordo com um estudo publicado em 2003, a canela vai auxiliar na melhoria dos lipídios e da glicose em pessoas que sofrem de diabetes tipo 2. De fato, um consumo de cerca de 1 a 5 gramas de canela todos os dias pode ajudar as pessoas com diabetes tipo 2 a reduzir os excessos de triglicerídeos, bem como o nível de colesterol LDL. Qual é o processo? Você vai adicionar 1/4 de uma colher de chá de canela em pó e 1 pouco de aveia pela manhã e consumir essa mistura. Você também pode adicionar 1 pouco de canela em pó nas sopas, saladas ou mesmo nos seus sucos. Bem, pense nisso, continue se tratando, melhorando a sua saúde. Venha conosco, um grande abraço e continue saudável, pessoal.